Opa, vi. Sem pau no bolso, vai pra rua direto, vai direto lá nos caras. Aí, tá, olha lá. Quase prontinho. Aí ficando assim, ó. Tô terminando. Ali é uma escada, como vocês sabem, né? É uma escada ali, ó. Olha lá, você falou que tá ruim de estômago, mas tá fazendo um negócio amargo pro você beber. Bodo. Tá preparando um bodo pro você beber. Agora você vai passar mal, mano. Agora é carro também, velho. Tá com infestura aí, velho. Calma aí, compadre. Não vai falar igual eu. Eu trabalho no mercado e eu sentado. Já passado a massa corrida, lá. Certinho. Beleza. Massa corrida acrílica. Massa corrida acrílica. Aí. Estamos pondo os frisinhos. Hã? Esse é seu mal. Por quê? É? Você é menina linda, mas menina que mulher. Está acabando o revestimento na parede. Aí aí o Micael. Tá aí o Neumar, hoje é dia 22 de março. Março. 2 de março. Seu Marco agora deu pra falar, pra cantar. 2 de março. Né? Olha lá. A gente tá rejuntando. Afinal de contas, hoje é sábado, rapaziada. Agora tá forte. Mostrou uma feijoada. Uma linda feijoada. Também tá pronta, falta revestir. Aí, completada. E não precisa rebocar, vai ao azulejo direto. Já tá bacia no lugar. Terminando. E aqui, quem que tá terminando aqui? Ninguém? Colocou a massa aqui, deixou? Hein, Baiano? Foi eu não, o Micael? Acho que foi os três. Ah, foi o Micael mesmo, Micael. Tem que passar a desempenadeira aqui, ó. Não, deixa o Micael terminar aí. Senta não, cuidado, né? Como abrir lá dentro, lá, se alguém rouba. Né? Fazendo massa acrílica aqui pra deixar lisinho. Vamos dar penúltima mão aí. Colei a porta aqui no tranca na parede, você acha que eu sou besta? Tranquei tudo. Acho que vou deixar meu carro lá, moça. Chovendo, dia 22, sabadão, né? Daqui a pouco a gente tá na hora de ir embora. Os 4 horas agora. Até as 8 ainda tem chão, mas. Vamos lá. Chovendo. Chove, para, chove, para, chove, para, chove, para. Aqui estamos, dia 22, 5 horas da tarde, 17 horas. Deu um pif-paf, olha lá, como está ficando lindo e maravilhoso. Tudo nos seus devidos conforme. Eu tiro pra cá, hein? Aí molha? Vou passar um fio aí, ó. Deixar pendurado aí. Então, mas aqui ele ficou ali mesmo? Não leva pra cá aí, não. Dando uma geral aqui na obra. Agora eu vou rejuntar. Vou passar massa corrida ali no banheiro ali, ó. Já. Já bonitão. Já estamos usando a bacia aqui. Ó. Aí já foi montado sem
sem reboco, direto na parede. Passar a nossa corrida aqui agora. Aqui.